Beleza? Wolf aqui, seja bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a nossa série de Minecraft o filme. E bom, galera, vocês estão vendo que eu tô com uma cabeça de creeper gigantesca, né, velho? Eu tô parecendo uma caixa de sapato verde aqui, né? Oi, eu sou uma caixa de sapato. Tô brincando. Bom, galerinha, hoje vamos ter mais 3 vídeos no canal, então fiquem super ligados aí, beleza? E me segue nas redes sociais com meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, que lá sai tudo, beleza? Bom, o que a gente fez no episódio passado? A gente nem lembro mais, Ah, a gente tinha perdido os nossos itens, né? Como a nossa picareta e a nossa Manelin Happier, né? Bom, me devolveram, não sei como eles conseguiram pegar do meu inventário, whatever, beleza, mas não devolveram aqui essas duas, mas ainda estão com o meu cinto lá que eu uso pra ter 2 inventários, né, mas aquilo lá depois eu refaço porque é muito simples, né. Bom, galerinha, agora eu consigo voar também com as minhas asinhas. Quem me deu essas asinhas, galera, foi o Poké no vídeo do caso de ontem à noite. Epa, travou. Ele me deu essas asinhas agora, então a gente consegue voar como se a gente estivesse no criativo, né, olha isso, que louco. Opa, travou. Eita, travou, olha pro céu. Aê, beleza, então a gente consegue voar agora sem precisar de uso de jetpack nenhuma, né, velho. Foi muito útil. Bom, agora tá a tragédia, galera. Vocês vão ver a minha reação, entre aspas, né. Porque eu fiquei sabendo aí que ontem, hoje na verdade, né, ontem pra vocês, vieram aqui na minha base e explodiram completamente tudo, galera, sim. Vieram aqui na minha base e destruíram completamente todas as minhas coisas, as minhas máquinas que eu trabalhei pra, tipo, refazê-las, né, porque já tinham explodido na guerra, eu trabalhei pra refazê-las. Aquela máquina da Nuk, mano, eu demorei pra caramba, eu demorei, tipo, quase um episódio de, mano, meia hora pra fazer. E eu fiquei bem chateado, tá ligado? Porém, eu não vou desistir, porque a gente não desiste nunca, né, galerinha? Bom, vamos lá então, né? Vamos lá então pra eu mostrar pra vocês como que ficou aqui, né? Vocês já podem ver um começo de desastre aqui, né? Que, mano, pelo amor de Deus, né? Deixa eu usar isso daqui, que isso daqui seca a água, vai. Isso daqui seca a água. Seca a água, seca a água. Beleza. Seca a água. Seca a água. Seca... Mano... Seca a água. Tá, fiquei travado. Bom, olha isso daqui, galera. Mano do céu. Velho, eles explodiram muita TNT aqui, velho. Na moral, que isso não vai ficar assim, velho. Não vai ficar assim. Vocês já me mandaram várias e várias prints no Twitter falando que foi o Rezende e o Pig que vieram aqui na minha base e explodiram, né? Então, isso não vai ficar assim, galera. No próximo episódio, eu já vou começar a fazer umas SDX aí pra mim lá na base deles também explodir, mano. Porque isso daqui não vai ficar assim, não, velho. Não vai ficar assim. E pra ter destruído as Reinforced Obsidians, isso daqui foi trabalho de SDX com toda a certeza do mundo, entendeu? Então, velho, nossa, travou. Então, mano, eu vou lá na base deles com toda certeza, velho, ó. Todas as minhas máquinas que estavam aqui, tá ligado? Mano, eu fiquei muito puto, velho. Nossa, na moral, eu fiquei muito puto, mano. Pelo menos minhas fornalhas não foram, né? Nem os meus minérios, creio eu, né? Bom, você tá se perguntando também, Wolf, como você tá com tanta coisa no seu inventário? Desculpa pela tosse. Bom, galera, eu ando matando muito Pac-Man, sim, eu tô, tipo, caçando Pac-Mans pelo mapa. Aí você me pergunta, Wolf, pra que você tá caçando Pac-Mans pelo mapa? Bom, eu estou atrás da Manelin Happier, galera, então eu tô matando vários e vários Pac-Mans. Olha esse baú aqui, velho, olha esse baú aqui. Tudo isso é drop de Pac-Man, velho. Tudo isso aqui é drop de Pac-Man. Tipo, ó, tudo aqui, bad pet, mano, essas blocks tudo aqui. Mano, várias coisas. Tem coisa aqui que eu nem sei pra que funciona, tá ligado? Dropou uma Quantum Helmet, que é bom, né? Então vamos deixar aqui no nosso inventário. Pelo menos isso daí dropou pra gente, né? Ó, Nether Portal, Teleport to Nether and Back, da hora, né? Black Hole Pet. Mano, dropou muita coisa, muita coisa. Arco, Nerd Quartz, o Iridium, tá ligado? Então dropou muita coisa. Aqui também deve ter coisinha aqui, ó.
Não, cadê? Aqui, ó, também tem um pouquinho, uma pistola Matter Cannon, sei lá, tá ligado? Dropou várias coisas, eu acho que eu coloquei um pouco, destruiu um baú. Beleza, né? Bom, então, mano, eu fiquei bem chateado com essa explosão, tá ligado? Por que eu fiquei chateado, galera? Tá falando aí agora, ah, ufa, mas você roubou o arco do Rezende. Bom, pra começar, eu perdi o arco, como eu falei pra vocês. E vocês viram no último episódio que eu estava disposto a craftar um novo arco para ele, tá ligado? Eu falei, não, mano, eu vou juntar os minérios e vou devolver pra ele, devolvo mais flechas, não sei, tá ligado? E vieram aqui e explodiram, velho. Bom, tudo bem. Só que depois, não reclama que eu for lá e deixar a base destruída. Quando eu colocar essa nuk no meio lá, explodir tudo, tá ligado? Caraca, velho, fiquei bravo, juro, fiquei bravo. Bom, algumas mudanças que tiveram aqui na nossa base, galerinha. O caso se mudou pra cá. O caso agora ele está... basicamente ele roubou a base do Poké pra ele. Vamos só ver, tem uma caminha aqui, ó, uma caminha, alguns baús aqui, ó. Aqui com as coisinhas do caso, ó, aqui, ó. Várias coisas dele aqui, ó, nano, várias coisinhas aqui, ó, eu dei algumas coisas pra ele também, então, mano, ó, as coisinhas dele, do Tinkers e tal, as máquinas dele, cama, beleza, né? Bom, o que a gente tava pensando em fazer, galera? A gente tava pensando em fazer uma única base para os três, velho. Você me pergunta, Wolf, por que uma base para os três, tá ligado? Não é mais fácil cada um morar sozinho e tudo mais. Bom, por que a gente tava pensando em fazer uma base para os três? Porque, velho, além de economizar, tipo assim, máquinas, você economiza, tipo, proteção na guerra. Por exemplo, a gente ia proteger três vezes mais um único local, entendeu? Então, por isso que a gente tava pensando em fazer uma base só, tipo, uma única base para os três, entendeu? Bom, eu acho que pode ser uma ótima estratégia para a guerra isso, né? Então, vamos pensar nessa estratégia aí, né? O bom que eles explodiram aqui agora, que eu vou utilizar esse andar subterrâneo pra alguma coisa, né, velho? Porque tá uma explosão do caramba, então eu vou ter que limpar essa explosão, querendo ou não, entendeu? Então eu vou utilizar pra alguma forma útil, pelo menos, né? Porque, mano, caraca, mano, utilizaram muita TNT aqui pra fazer esse estrago, velho. Foi muita TNT mesmo, velho. Nossa senhora, mano. Mas tudo bem, né? Eu não sei se foi realmente o Rezende que destruiu. Não sei se foi ele realmente. Eu sei que... vocês me falaram que foi ele, né? Vocês me flodaram, na verdade, falando que tinha sido ele que tinha destruído. Não faço ideia se foi ele realmente. Deixem nos meus comentários, galera, porque vai ser muito importante também, beleza? E caraca, pegou até no muro, meu. Caraca, meu. Que desnecessário, velho, tá ligado? Que desnecessário. Ok, né? Tudo bem, a gente supera. O bom é que eles foram legais e deixaram os meus minérios ali, né, velho? Porque eles poderiam muito bem deixar os meus minérios boiando ali e... foda-se, tá? Desculpa pela palavra, mas, tipo, dane-se, entendeu? Mas pelo menos eles pegaram os meus minérios, foram bem legais nessa parte. Então, quando eu for lá explodir a base deles, eu vou deixar os minérios deles intactos também, beleza? Podem ficar tranquilos, eu vou destruir as máquinas mesmo. Ai, ai, caraca, velho, foi uma destruição pra caramba, né, velho? Meu pai amado, beleza. Bom, provavelmente não vai dar essa obsidinha aqui, eu vou ter que pegar mais lá no negócio do poker. Caraca, eu tô errando toda hora isso daqui, meu. Caraca. Ô, meu pai amado. Meu pai amado Cristinho. Então, galera, provavelmente eu vou fazer os meus itens que eu tinha, né? Em offline, porque vai ficar meio chato. Vocês iriam refazer todas as minhas coisas novamente, né? Eu tinha bastante máquina já. Não, bastante não, né? Mas eu tinha uma máquina de fazer a Nuk, velho. E ela era a minha máquina mais importante, entendeu, velho? Fiquei bem chateado que ela explodiu, entendeu? Mas isso aí eu faço de novo, não foi tão complicado de se fazer. Foi complicada? Foi. Mas a gente refaz, entendeu? Então isso aí é o de menos, beleza. Bom, também no próximo episódio, galera, eu e o Cass tava combinando de mostrar as nossas bases escondidas que a gente tem, pra vocês estão duvidando da gente, entendeu? Ixi, agora acabou a obsidian. Caraca, tá ficando de noitão, velho. Deixa eu dormir ali na cama do caso. Só tenho no servidor mesmo, isso daqui vai acabar...
vai acabar amanhecendo daí, né? Vamos dormir aqui pra salvar o nosso spawn point também, que eu acho que não tá aqui, velho. Ai, boa noite, mano. Bom dia. Mata. Mata. Beleza. Vamos pegar aqui mais... mais coisa. E bom, vamos lá. Vamos reformar a nossa casinha, né? Que caraca, velho. Pô, não precisava disso, entendeu? Complicado, né, galera? Complicado, complicado. Complicado. Meu computador tá mais complicado ainda, né? Meu computador tá uma beleza de complicado, isso sim. Beleza, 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 beleza. Beleza. Vamos acabar de... Meu Deus, para de ser Antawolf. Aqui. E aqui. Bom, galerinha, velho, eu vou ficar com o episódio por aqui, velho. Vocês viram que rebentaram a minha base. Não colocaram poucas TNTs, não colocaram pra caramba. Então, se alguém souber quem... Então foi com isso daqui que a pessoa utilizou. Foi com isso daqui que a pessoa utilizou. Como que faz? Como que faz a pressure plate com coisa? Se alguém souber como faz a pressure plate com a obsidian, deixe nos comentários que eu quero saber, velho. Que eu vou usar a mesma estratégia contra eles, mano. Vou deixar TNT e pressure plate lá. Só que, sei lá, né, velho. Bom, então é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês não sabem, deixem aqui like. Se alguém puder me ajudar falando quem que foi que destruiu a minha base, eu vou ficar muito feliz, mas muito mesmo, beleza? Porque, mano... desnecessário, porque eu falei que eu iria devolver o crossbow numa boa. Vocês viram no meu último episódio, né, que eu ia devolver o crossbow numa boa, velho. Não tava esse tanto, só ia refazê-lo, porque eu não sei onde eu coloquei, tá ligado? Bom, então é isso aí. Queria agradecer ao Pock também pelas asinhas aí de que ele me deu, né, que vai ser muito útil na guerra, muito útil mesmo. Então, velho, muito obrigado ao Pock aí. Pra quem quiser ver onde eu peguei essa asinha, tá lá no vídeo do caso que o Pock deu pra gente. E é isso aí, galerinha. Bom, vou ficando com esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Vamos ter mais alguns vídeos no canal hoje, então fiquem ligados aí no canal, beleza? Ou me segue no Twitter pra ficar atento de tudo que vai rolar aqui no canal hoje, beleza? Então me segue lá e fiquem super ligados aqui no canal, beleza? Então é isso aí, reconstruímos, mas pode ter certeza, galera, que não vai ficar nisso daí. Que eu vou dar o troco com toda a certeza do mundo, beleza? Então é isso aí, galerinha. Vou ficando com o vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, deixem aquele like, favorito embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. E é isso aí, galera. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram, meu Snapchat. Me segue lá que é nóis, beleza? E é isso aí. Um beijo pra vocês, meus amores. Um abraço e fui!